IRRF, Imposto de Renda Retido na Fonte. Você sabe o que é isso? Por que que é cobrado? Quem é que cobra isso? E quem é que paga? E qual o valor a pagar? Bom, você vai aprender hoje aqui comigo, então fica até o final e aproveita, já curte e se inscreve aqui no canal. Dessa maneira você contribui com o nosso trabalho e no final desse vídeo eu quero um comentário aqui dizendo o que é que você achou. A sigla IRRF se refere ao Imposto de Renda Retido da Fonte, que é um imposto pago pelos colaboradores assalariados para a empresa onde eles trabalham quando o seu salário ele chega a ser maior do que o teto estabelecido pela Receita. A cada ano, as pessoas que ultrapassam uma determinada renda precisam declarar a sua receita e pagar o IR ao governo, ou seja, o Imposto de Renda, e você já deve saber disso. No entanto, o Imposto de Renda dos funcionários assalariados que ganham mais de 1.903 mensais já é tributado mensalmente. É por isso que o IRRF funciona como uma antecipação do imposto de renda. Ele facilita o pagamento dos impostos que são obrigatórios e aí a empresa ela fica responsável por repassar o valor descontado ao salário dos funcionários aí à Receita. O imposto de renda retido na fonte é cobrado mensalmente e é repassado pelas empresas porque é muito mais fácil para o governo fiscalizar as empresas do que cada contribuinte em particular aí para saber se eles estão cumprindo as obrigações tributárias. Mas o tributo também precisa ser pago por pessoas jurídicas que atuem na prestação de serviços que faturam mais de R$28.559,70 em rendimentos tributáveis ou R$40.000 em rendimentos isentos não tributáveis ou tributados na fonte. O valor do IRRF ele é calculado e deduzido do salário após o desconto do INSS, que é variável aí de acordo com o salário, e o desconto do valor do dependente do salário, né, que é fixo. Então, após você deduzir esses valores, deve-se seguir a tabela do IRRF, que indica a porcentagem a ser cobrada do salário como pagamento do imposto de renda retido na fonte do colaborador. Vou dar um exemplo prático disso. Vamos lá. Um colaborador ele tem um salário de R$3.000 e um dependente. E aí, primeiro, ele vai ser descontado aí o INSS, tá? Isso vai ser descontado do salário, seguindo a porcentagem de cada aí de acordo com a sua faixa salarial, que é de 12%. Depois disso, o valor do dependente é descontado e esse valor é fixo de acordo com a tabela do IRRF, que é de R$ 189,59. Agora, sobraram aí R$ 2.450,41 e aí é calculada a porcentagem do IRRF. Para que a faixa salarial cobre os R$3.000, a taxa do IRRF é de 15% deduzido dos R$2.450,41, que dá R$367,56. Ou seja, com o salário de R$3.000, o colaborador paga 12% ao INSS, tem um dependente, paga o valor de R$189,00 e mais o IRRF, e aí sobra R$2.882,85. E é isso, gente. Não tem como escapar das garras aí do leão. Tem que pagar um imposto pro governo. Bom, eu já vou aqui nos próximos vídeos. Aproveita e clica nos links que estão aqui na descrição para conferir mais conteúdos. E eu vou ficando por aqui. Um abraço e até o próximo vídeo. Não se esqueça que temos vídeos todos os dias. E tchau, tchau.